E aproveita, aproveita, minha gente. Hoje, dia 27 de setembro de 2019. Na hora H, na hora Seu H. Atenção, minha gente, aqui na Help, na hora H, você faz o seu empréstimo maravilhosamente, porque a Help é... É uma chuva de dinheiro! Hora, sem burocracia e sem consulta ao SPC ou Serasa. Sabe por quê? Porque a Help é uma chuva de dinheiro. E também aqui, vou confere já, você tem o cartão BMG Card, sem anuidade. Então aproveita, olha só, tá todo mundo fazendo crediário aqui na Help. Só falta você, venha já correndo na Help, você é o primordial.